mim é coisa estranha isso aí, convidado. Parabéns, meu moço. Olha o cavalo rinchando, você tá vendo que barulho e tá, tal? É. Então o senhor não conhece ninguém aqui? Aqui não conheço ninguém, conheço todo mundo, até os gatos. Ai, que beleza. Até as casas eu sei o nome dos gatos e da cor dos gatos. Eu moro aqui de 54, abrindo então aí o desfile de aniversário de arco-íris e do rodeio também, o 12º. Aí, a creche escola parabeniza o prefeitão, todos os demais. Todo mundo junto. Parabéns à nossa cidade, Felipe, recebendo aí o carinho do prefeito Zé Luiz, da dona Lúcia, a primeira dama também. Aí o Felipe entregando o bolo aí, o 12º aniversário de arco-íris. Parabéns, prefeito Zé Luiz, tá aí uma salva de palmas à nossa cidade. Uma cidade jovem, mas que tem o coração grande. Aí uma salva de palmas então aí ao projeto amigo de arco-íris, prefeito Zé Luiz, a primeira dama, a dona Maria do Lutz, aí a Ana Serafim, parece com a Ana mesmo, né, lá? É, igualzinho, parabéns. O Mário Sertinho Zé Luiz lá, a primeira dama, todo mundo, uma salva de palmas. Teve início no dia 24 de abril de 2006 para atender idosos acima de 60 anos. Especialmente 55 anos, conta hoje com participação aproximadamente 60 integrantes que participam aí das atividades diárias, como pintura, bordado, crochê, apresentação, apresentando vários, além das atividades recreativas como jogos, gincanas, passeio e outros. Tem aí então aí o projeto. Estourar as bexigas aí.
bom dia a toda a população de Arco-Íris. Estou muito alegre, muito feliz. Gente, é emocionante. Eu estou feliz com o trabalho de vocês. Agradeço a vocês, pessoal da terceira idade, que vocês têm colaborado conosco. Graças a Deus, né? Estou muito feliz. Agradeço também o pessoal da creche escola, do projeto Espaço Amigo e também a todos, as fanfarras presentes, os cavaleiros. Que Deus possa abençoar ricamente cada um de vocês. Eu sei que é um momento muito, né, gratificante para nós, pessoal aí da terceira idade, enfrentando esse sol, mas com tanto amor, com tanto carinho. Que Deus abençoe, que Deus recompense a cada um de vocês. Que nós possamos, né, cada dia continuar firme, trabalhando, unidos, porque é isso que importa, é nós estarmos felizes, com o nosso coração alegre, com o nosso sorriso sincero nos nossos corações. Agradeço a todos. Obrigada. Aí uma salva de palma à nossa excelentíssima primeira-dama. A apresentação da fanfarra municipal de Luciânia. Trazendo aí sempre as nossas correspondências, trazendo aí as cartas, as alegrias, o povo de Arco-Íris, representando aí o Correio, nosso amigo Cardoso. Parabéns, obrigado. Traz o tema Água, Bem Mais Precioso da Humanidade. A escola conscientizando sobre o consumo sustentável dos recursos naturais. Conscientização geral aí da população, aí trazendo então o recurso sobre a água. De óleo de cozinha torna um litro, um milhão de litros. Está aí então aí, que água é importante para o consumo também. Vem aí então aí, a galera da reciclagem. Parabéns então aí, a professora Roseira, para ver aí, Arco-Íris está livre da dengue, porque nós estamos reciclando, tá certo? Vencemos aí a dengue mais uma vez. A comissão é voluntária e trabalha voluntariamente. Uma salva de palmas então aí ao projeto Reciclar. Receber com a grande salva de palmas a fanfarra do município de Arco-Íris. Prefeito Municipal José Luiz da Silva, secretário de Esporte e Cultura André Luiz Martinez, regente o nosso amigo Júlio César, o Julinho da banda. A fanfarra de Arco-Íris foi fundada no dia 23 de janeiro de 2000. Ficou parada durante meses em 2002 e voltou a atividades em 10 de março de 2003. Hoje conta com 35 alunos. A faixa etária é de 8 a 21 anos de idade. Bom dia a toda a população presente aqui de Arco-Íris. Queremos agradecer primeiramente a Deus por este dia maravilhoso. Vamos agradecer desde o primeiro desfile aqui, foi começado com a creche, projeto Espaço Amigo, projeto CAMI e Escola Alda Malta, Reciclar, as bandas que estão apresentando aqui dos nossos municípios vizinhos. Agradeço aos maestros e, enfim, os prefeitos que mandaram ver o aval para que eles pudessem estar aqui conosco. Estava pensando no maestro Julinho, da banda.
Ele tem o nome Julinho da Banda. E vai ter que virar banda mesmo, né, Julinho? Porque é fanfarra. Mas se Deus quiser, já é banda marcial. Isto está estreando hoje, ele está acabando de falar aqui. Isso é importante para nós, arco-irense. Vamos festejar. Passando esse desfile, convidamos todo para o almoço. E, enfim, à tarde. Aí uma salva de palmas, excelentíssimo senhor prefeito José Luiz. Salva de palmas uma vez, aí a fanfarra, a banda municipal de Arco-Íris, representante aí o nosso amigo João Gasparelli. Chegando aí a comitiva, os cavaleiros da comitiva. Aí uma salva de palmas, a comitiva, os remanescentes de Tupã. Salva de palmas a galera do Taranho. Aí a comitiva, os remanescentes
Comitiva, os remanescentes do PAN, 35 componentes, aí nosso amigo João Gasparello. Muito bonito aí o traje da comitiva, parabéns aí a comitiva trajada. A comitiva do Careca, lá do bairro Primeiro Progresso. Aí o Juninho com o filho. Ei, Juninho. Aí o Lucas, o Luquinha, é o Décio Careca, tá aí o Careca trazendo o boi, é o boi mais manso do Brasil. Parabéns. Mas aí, galera, tudo bem? Parabéns aí, quer agradecer o pessoal, galera? Aí o Careca, a comitiva do Careca. Aí uma salva de palmas, verdadeiro, um animal também espantado, normal. Está com a margem do Luiz Ferrara, o Cássio Ferrara, sempre presente aí. A carruagem do Luiz Ferrara. Obrigado, seu Luiz Ferrara, sempre presente com a gente. Aí. Aí o Cássio Ferrara, junto aí com o seu Luiz Ferrara. Obrigado, gente. Obrigado, seu Luiz Ferrara. É ex-vereador Tucano, nosso amigo. O Rogério também está ali. Pessoal aí, parabéns. A comitiva de Os Vira-Latas tem 16 componentes, apoio do prefeito César Barros. Onde representante é o Beto Douglas, onde tem festa do Pião em Queiroz, aguarda o próximo de semana, 4, 5 e 6. Prefeito César, bom dia e fala ao povo nosso. Bom dia, Zé Luiz. Bom dia a todo o povo de Arco-Íris, parabéns pela festa. Parabéns, pessoal de Queiroz, é um grande prazer tê-los aqui desfilando e mostrando. E aproveitando, vou convidar o pessoal de Arco-Íris para que no fim de semana que vem compareça na nossa festa lá, dia 4, 5 e 6 de abril. Valeu, muito obrigado, parabéns a todos. Aí uma salva de palma ao nosso amigo prefeito César. Obrigado, César. Prefeitão Mata 10 da cidade de Queiroz. Convido o pessoal para a festa no Pionã. 4, 5, 6. Parabéns ao prefeito César. Da cidade de Queiroz, onde tem festa do Pião aí no próximo final de semana. Chegando aí a moto zero quilômetro da festa, vencida, empatado, Kleber Rogério e também o Daniel Giroto. Aí os dois campeões, Nivaldo Bomborato, presidente aí, trazendo aí professor Miranda, o Nivaldo Bomborato, presidente do rodeio. Aí, Nivaldo, obrigado, Nivaldo Bomborato, presidente do rodeio, presidente da Câmara também. Parabéns pela festa, Zé Lu. E agora, comitiva da Zapite, é isso? Essa comitiva aí, a comitiva da Zapite, é isso, pessoal? Tá certo? Comitiva da Zapite com 7 pessoas, representantes. Aí o Ari Torres da Celaria. Alô, Ari! Um abraço, nosso amigo Ari. Gente boa também. Um dos maiores coroas do nosso Brasil. Aí a comitiva da Zapite, representante pelo Ari Torres da Celaria. Ari, obrigado, Ari. Mais uma vez pela presença. Lá o Márcio Bacelero. É, os irmãos do Cid Serapim vem direto aí. Ei, vai ter uma rainha a mais aí. Tem uma rainha a mais aí. Vamos aí. Aí a neta do prefeito, a Ana Júlia, netinha do prefeito. Aí, dos carros de Arco-Íris.
salva de palma. É, os veículos adquiridos agora pelo prefeito Zé Luiz para o transporte da nosso, do nosso povo. Daí, parabéns ao prefeito Zé Luiz, à Prefeitura Municipal de Arco-Íris. Alô, Maciel, motorista da ambulância, parabéns, obrigado. Aí a galera de Arco-Íris, terminando a festa. A comitiva Life Country, uma salva de palma. A comitiva Life Country. O 12º desfile, aí do 12º evento do Cowboys de Arco-Íris. O prefeito convida todos para o almoço agora. Cuidado com o Creu, que não dá, segura! Ah, o boy, o boy, o boy! O importante é participar, galera!
Segundos pegou o Neguinho, ai, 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 ai! Gente do céu!